Olha isso aqui! E aí? E aí? Quem pula mais alto aí? Gente, olha que coisa mais linda que ficou a decoração do aniversário! É toda de piquenique do City! Que coisa mais linda! Olha isso, a mesinha aqui, ó! Toda decorada para as crianças, com as almofadinhas para eles sentarem. Daqui a pouco eles já vão comer aqui. Já estão ansiosos! Olha lá. Vai ter pizza, cachorro quente! Ai, que delícia! Olha isso! Amiga, eu acho que é fácil, hein? Ah, eu acho melhor amiga mesmo. Mais fácil. É mais fácil? Uma coisa que voa. É. Ah, entendi. Mais fácil. Eu acho que sim. Eu acho que tem tudo a ver com o Stitch essa, então, hein? Quero ver quem sabe estourar bonita. Vão fazendo dancinha, hein? Simbora. Lá vem ela flutuando, toda exibida, livre, leve, solta, Mickey colorida. Vai lá, agora. Fazendo assim, ó.
Cabeça, ombro. Essa eu achei mais fácil, hein, Jéssica? Olha, eu acho que a Bela arrasou. Meu Deus, agora ficou muito difícil. Como é que é, Laura? É mais fácil. Joelho e pé. Laurinha, você viu o bolo da Bela? Que maravilhoso. Olha que bola. Gente, é um bolo esquente. E a Bela tá fazendo 6 anos. Babiel, você viu que lindo o bolo do Stitch? Você tá com fome de bolo? Ai, que delícia. Eu também quero bolo, hein? Depois que a gente cantar o parabéns, vai ter bolo. Gente, obrigado pela presença de todos. É um momento muito especial pra gente, pra Bela, né? Essa fase dos 6 anos tá acabando agora, o início da primeira infância. E agora ela tá indo pra uma segunda fase da vida. E a gente é muito grata a Deus. Né, filho? A gente é muito grata pela vida dela, porque ela é nossa princesa, ela é amada, né, filha? Ela é querida. E a gente só tem a agradecer a Deus. Então, obrigado pela presença de cada um. A gente fez um aniversário mais pequeno dessa vez, convidamos os mais chegados, os amiguinhos que ela gosta tanto, que ela quis convidar com muito amor e carinho. E obrigado mesmo pela presença de todo mundo. 10, 9, 8. Coração com pedrinhas, que linda! Que linda, ela fez um conjunto, ficou maravilhoso! Hã? E ela que gosta pouco de pulseira, vocês acham? Meu Deus! Passa pra mim! Tem que falar na hora que for sua vez! Pode falar, o que que tem no aniversário da Bela? Balão, passa pra mim! E aí, Gabriel, o que que tem? Estreite! É bolo! Bolo! Já faz suco! Não encosta, pula pro. Vai, Helena. Tira de perto do Gabriel. Meu Deus. E as crianças estão brincando ainda. Tem criança brincando pula-pula, criança brincando inflável.
crianças brincando de atividade aqui. Esse daqui é o bingo animado. Ah, é um bingo? Olha que lindo que ficou. Pandinha, fica paradinha pra gente mostrar. Que linda! Olha que legal as lembrancinhas! Nossa, que... tem um relógio do Stitch. Olha o da Laurinha, ele é todo branquinho. O da Helena é roxinho. E tem uma Angel. E o do Gabriel é azul do Stitch. E ele liga. Olha isso. Que lindo, e tem um monte de docinhos deliciosos ali dentro. Hã? E aí, vocês gostaram? Deixa eu ver o seu. Helena, a sua é linda, é roxinho, é a sua cara. Quem vai achar o baú do tesouro? Ajuda, eu papai! Quero, vamos, quero. Vamos! Ajuda! O baú do tesouro, Laurinha! Meu Deus, a Isa, olha onde a Isa tá! Meu Deus, cuidado! Não tá em cima, vai ter que descer! Desce, desce, desce! Volta, volta, volta! Dá uma dica! Nossa, ele é grande! Ai, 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 ai! Aonde será, Helena? Vamos, Gabriel! Vamos achar, Gabriel! Você achou! Será que a tia vai abrir? Ela tem o... Ah, não! Onde foi parar a chave desse cadeado? Não, está no meu bolso. Tia Laranja, aonde que você acha que está a chave? Eu acho. Pra achar, tem que achar a chave. Tem que achar a chave. Ai, meu Deus, vai, ela vai dar dica. Dá a dica. Dá a dica. Olha lá. Com a tia Laranja! Será que a gente vai conseguir concluir esse desafio para ganhar a chave? Gabriel, será que você vai conseguir concluir esse desafio? Coma do joelho! Coma do pé! Coma do bumbum! Ah! Nariz! Ai, eu vi alguém aí, você não é nariz! O que será que vai ter aí dentro? O que será que vai abrir? Tô curiosa pra saber o que tem aí. Opa! Uma barata! Eu acho que é aranha. Será que é uma barata cheia de perninhas? Ai, meu Deus! Meu Deus do céu! Senhor! De dinheiro! M&M! Moedinha de chocolate! Ah, eu gosto! Deixa eu ver o que é, eu posso ver, Ah, eu gostei! Eu gostei! Vale a pena esperar! Vale a pena esperar! Uau! E pega uma tatuagem com a tia ali, filho! Aqui, Antonelinha, aqui, ó! É um docinho de bolinhas. Abre a mãozinha. Come, deixa eu ver se é gostoso. Deixa eu ver. É muito gostoso. Agora vem ali a tatuagem. Tem tatuagem, vem ali. Dá. Tampa aqui esse aqui, tampa. Tem a tatuagem surpresa que a tia dá e pra tampa. Isso, vai ali ver a tatuagem agora. Deixa eu ver, Laurinha, você pegou docinho? Ô tia, pode dar qualquer uma pra ela. Eu acho que tem uma tatuagem do Mário aí, hein? Eu acho que tem uma tatuagem do Mário aí que eu vi. Mãe, mostra a tatuagem que você pegou. Um dinossauro. Depois a gente faz. Depois, se você tirar agora, a gente vai ter que. Você quer fazer agora? Sim, é claro. O Gabriel fez um Mário e depois um F, que é um Mário muito forte. Olha que Mário forte. Meu Deus, um Mário muito corredor. Pico! 4, 3, 2, 1! Ai, meu Deus! Ih, burão, vai! Ai, meu Deus!
Gabi, Gabi, você pegou balinhas. Deixa eu ver, você pegou balinhas, você pegou balinhas. E a Laurinha dividiu com a Bela. Você dividiu? Parabéns. A Laurinha dividiu com a Bela. Você dividiu com a Isabelle. Olha que legal. Agora, no fim da festa, eles vão abrir os presentes da Bela. Que legal. Na verdade, eles vão entregar para a Bela abrir os presentes. Que momento especial. Que legal. O aniversariante aqui é de antigamente, tá? O aniversariante abrir o presente junto com o... Não, junto com quem entregou o presente. Adorei esse aqui, gente. Esse aqui é muito anos 90. Gostei. Ó, o Gabriel e a Laurinha e a Helena já estão ali. Estão prontos? Nós escolhemos com muito amor e carinho. Achamos que é a cara da Bela, não é mesmo? Então, ó, estamos ansiosos pra ver a Bela recebendo o nosso presente. Olha a carinha da Bela. Você tá ansiosa, Bela, pra ver os presentes? E conta aqui pra mim, olha aqui. Você gostou do seu aniversário hoje? Sim. Quanto você gostou? Qual a nota do seu aniversário? 1000. Não acredito, 1000? 1000? De 1000? Nossa, então foi muito bom. Eu adorei também. Eu acho que todo mundo amou. Porque olha só, já tá de noite, a gente chegou aqui, o sol tava lá em cima. Hã? Foi muito bom, né? É muito bom comemorar junto, né? Então vamos abrir presente? Sim. Bora, vamos abrir presente!